Bom dia a todos. Declaro aberta a 23 reunião pública ordinária da diretoria de 2019. Hoje estamos com o quórum de três diretores no momento, estando, portanto, aptos a deliberar. A diretoria comunica que na quarta-feira, amanhã, a ANEL, representada pelo diretor-geral André Peptoni, participará da cerimônia de entrega do prêmio ABRAD 2019. O prêmio busca reconhecer e premiar as melhores distribuidoras brasileiras de energia elétrica. Em critérios como avaliação pelo cliente, gestão operacional, gestão econômico-financeira, qualidade da gestão e responsabilidade socioambiental. Ainda na quarta-feira, representarei a ANEL no terceiro workshop do projeto cooperado de PD de modernização de tarifas, integrando a mesa de abertura do evento, que será realizado no Hotel Cubcheque Plaza, em Brasília. Duas audiências públicas terão seus prazos de contribuição encerrados na próxima segunda-feira, dia 8 de julho audiência 20-2019, cujo objetivo é obter subsídios para aprimoramento da proposta referente à quinta revisão tarifária periódica da CELPA, a vigorar a partir de 7 de agosto de 2019, e definição dos correspondentes limites dos indicadores DEC FEC para o período 2020 a 2023, e audiência pública 21-2019, que visa obter subsídios para a proposta que prorroga o um ano limite para o alcance da, uni da universalização rural, das Centrais Elétricas de Distribuição de Rondônia, CEROM, e dos municípios de sua área de concessão de 2018 para 2021. Feitos os informes, submeto a aprovação da a ata da 22ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2019. Se algum diretor tiver algum comunicado. Aprovada, portanto, a ata da 22ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2019. Dando sequência à reunião, solicito que o secretário-geral apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definido por essa diretoria. Bom dia a todos. Informo que foram retirados da pauta os itens 6, 7 e 11, a pedido de sustentação oral e preferência para os itens 2 e 5, e que os votos e atos do bloco foram disponibilizados na internet desde a última quinta-feira. Portanto, a ordem de deliberação será é, inicialmente pelos itens do bloco, de 8 a 25, à exceção do item 11, que foi retirado de pauta. E, na sequência, os itens 1, 3, 4, 5 e 2. Submeto, portanto, os itens remanescentes do bloco para julgamento. Aprovo o bloco. Aprovo o bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Solicito portanto que o Secretário-Geral chame o primeiro processo para julgamento. E tem um processo 48.500.002103.2019.18, reajuste tarifário anual de 2019 da Energisa Tocantins Distribuidora de Energia S.A. (ETO) a vigorar a partir de 4 de julho de 2019. Diretora relatora: Elisa Basto Silva a Energia Tocantins Distribuidora de Energia S.A. ETO é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica outorgada nos termos do contrato de concessão do serviço público de distribuição de energia elétrica número 52 de 1999 ANEL. Em 3 de julho de 2018, foi homologado o resultado do reajuste tarifário anual de 2018 da ETO, por meio da 17ª sessão de sorteio público ordinária o processo foi distribuído para a minha relatoria. A Superintendência de Gestão Tarifária consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2019 por meio da nota técnica número 120 de 24 de junho de 2019, bem como encaminhou as planilhas de cálculo aos consel ao Conselho de Consumidores da Energisa Tocantins. É o relatório. Procuradoria sem comentário jurídico. Bom... Chamei uma apresentação técnica da SGT, Otávio. Bom dia a todos. É, vamos falar sobre o resultado do reajuste tarifário de 2019 da Energisa Tocantins. A Energisa Tocantins atende o estado de Tocantins, abrangendo 139 municípios, cuja população estimada é de 1,5 milhões de habitantes. São aproximadamente 592 mil unidades consumidoras, das quais 121 mil são residenciais baixa renda, 369 mil residenciais não baixa renda, 34 mil consumidores comerciais e industriais, 57 mil rurais e 9,5% do mercado representado por consumidores livres. A receita anual da Energias Tocantins no último ano foi de R$ 1,2 bilhão de reais. O efeito médio do, do reajuste tarifário de 2019 da Energias Tocantins foi de menos 0,33%, representado pelos componentes no gráfico mostrado. Os encargos setoriais contribuíram com uma redução de 3,97%, os custos de transmissão aumentaram 0,86%, os custos de aquisição de energias contribuíram no efeito médio com uma redução de 0,80%, a parcela B, os custos de distribuição. Contribuíram com aumento de 2,34%. Os componentes financeiros contribuíram com 5,13%. E o efeito da retirada dos componentes financeiros presentes no ano anterior foi de menos 3,90%. O efeito médio para, para os grupos A e B está mostrado na tabela. O grupo A teve um efeito, uma redução de 0,20%. O grupo B. De 0,36% e o efeito total médio foi de uma redução de 0,33%. Em relação aos encargos setoriais, merece destaque a CDE uso, com uma participação de 0,81% no efeito, participação essa decorrente da última cota homologada pela ANEL, a CDE decreto com o fim do recolhimento em março deste ano. Contribuindo com uma redução de 1,58%. E a antecipação da quitação da CDE contra a CR, cujo último pagamento ocorrerá em setembro, contribuiu com a redução de 3,33%. O efeito agregado dos encargos setoriais neste reajuste foi de menos 3,97%. Em relação à compra de energia, observamos uma redução da tarifa média dos CCARs do mix de compra da energia. Basicamente, houve o fim do período de suprimento de dois leilões cujo montante era elevado e o preço significativamente maior do que o mix de compra da energia. Então, o fim desses leilões e a substituição desses contratos por contratos mais baratos levaram a essa redução no preço. Essa redução levou a um impacto de 1,21%. Além disso, estamos utilizando a melhor estimativa até o momento para o preço das cotas. Que estão contribuindo com 0,17%. Então, o impacto agregado de todos os contratos de energia no reajuste da energias Tocantins foi de uma redução de menos 0,80%. Em relação à parcela B, esta foi atualizada pelo IGPM menos o fator X. O IGPM acumulado no período, nos últimos 12 meses, foi de 5,93%. O fator X de 0,36%. Portanto, o impacto no reajuste da atualização da parcela B foi de 2,3%, sendo que essa parcela tem uma participação na receita da concessionária de 45,1%. Sobre os componentes financeiros, os itens financeiros avaliados na, conta, na apuração da conta bandeira teria um custo de 5,26%. teriam um custo que levaria a um impacto de 5,26% na tarifa com um custo de 66 milhões de reais. Entretanto, com a antecipação do pagamento pelo recolhimento das bandeiras tarifárias e a previsão do risco hidrológico concedida no processo tarifário anterior, este custo não coberto antecipadamente foi de basicamente quase zero menos -0,15%. Quando acrescentados os demais itens financeiros não avaliados na conta bandeiras o custo total dos componentes financeiros foi de 64,9 milhões de reais, levando a um impacto de 5,13% nas tarifas dos consumidores da energia Tocantins. Aqui o gráfico da evolução da tarifa B1 da concessionária nos últimos 10 anos, sendo que as tarifas vêm se mostrando abaixo dos índices inflacionários oficiais nos últimos anos. No, o, o avaliação agrega, a variação agregada da tarifa foi de 55,18% desde, desde 2009, sendo que o GPM, nesse período, variou 80,68% e o IPCA 76,49%. Portanto, a variação das tarifas está bem abaixo dos índices oficiais inflacionários. Aqui o gráfico que mostra a posição das tarifas da Energisa Tocantins no, no, no ranking de tarifas. É, ela ocupava a 16a décima, décima posição em 2018 com essa redução tarifária, passou a ocupar a 18 ª posição, sendo que esse ranking é continuamente atualizado ao longo do ano. Por fim, o gráfico que mostra a composição da tarifa da Energisa sem contributos. Do lado esquerdo, composição sem tributos, merece destaque aí a parcela de encargos setoriais, que já sofre uma redução considerável, refletindo tanto o fim da antecipação, tanto a antecipação da quitação da conta CR, como o fim do, do recolhimento da CDA Energia. Já no gráfico à direita, merece destaque a participação dos tributos na conta de luz paga pelos consumidores, cerca de 27,2%. É isso, muito obrigado. Obrigada, Otávio. Bom, considerando que o Otávio é, passou por todos os pontos na apresentação, peço licença para ir direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo número 48.500.002103 de 2019-18, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Tocantins, distribuidora de energia SA, ETO, a vigorar a partir de 4 de julho de 2019, que conduz ao efeito médio ponderado a ser percebido pelos consumidores de menos 0,33%, sendo menos 0,20% para os consumidores em alta tensão e menos 0,36% para os consumidores em baixa tensão fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUG e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários de, da ETO, estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão de, de uso exclusivo e homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, à ETO, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Só fazer um comentário. É, a gente vem observando que todos os contratos toda, todos os contratos de aquisição de energia, nos últimos reajustes que nós concedemos a gente tem observado que as concessionárias têm conseguido. É diminuir os valores desses contratos, o que vem afetando positivamente no sentido de, de termos menores menores tarifas. Né? E, e olha o que a gente teve no leilão. Aí agora eu vou fazer um paralelo: a gente teve eólica no leilão a R$ 80,00. Enquanto, se a gente for fazer um paralelo dos contratos de energia de reserva que nós fizemos nos leilões, a gente hoje eles atualizados estão na casa de R$ reais. Então, a gente vem observando um movimento de energias mais baratas, mais acessíveis por meio dos leilões, o que tem conferido aos consumidores um, um relativo ganho. E aqui só, agora por outro lado também, é o, o custo com relação à distribuição é a primeira vez que a gente tem algo em cima de dois pontos percentuais. Nos anteriores, sempre a gente estava na casa de um ponto percentual ou menos que um ponto. É só chamar a atenção para esses dois itens. É importante observação, diretor. De fato, esse é o desafio: né? fazer com que os preços dos leilões, que estão cada vez mais competitivos, cheguem aos, a, ao consumidor final. No Ano passado nós tivemos um movimento tarifário positivo, muito elevado, significativo, da ordem de 15% em média. Esse ano tem sido recorrente reajustes negativos de tarifa, o que de fato é, é muito positivo. Esse caso da energia Tocantins, queria destacar também que quando pegamos o histórico de 10 anos, ele é bem inferior aos índices de inflação. Ano passado teve um reajuste significativo, em que a gente observa no gráfico, que saiu de 549 para 605, e, e esse ano retornou para R$ 600 reais o megawatt-hora. É isso, em votação. acompanha relatora. Também voto relator. A relatora e declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário da anual das tarifas da Energia Tocantins a vigorar a partir de 4 de julho de 2019, que conduz ao efeito médio ponderado a ser percebido pelos consumidores de menos 0,33%, sendo menos 0,20% para os consumidores de alta tensão e menos 0,36% para os consumidores de baixa tensão fixar a, a TUSD e até aplicáveis aos consumidores e usuários da distribuidora, estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DITs de uso exclusivo e homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à Energia Tocantins, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 3, processo 48.500.00. 13.47-2017-11. Prorrogação do programa de resposta à demanda, de que trata a resolução normativa número é, 792, 2017. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz. Processo 48.500, 1347-2017, 11. Prorrogação da vigência da resolução normativa 792 de 2017, programa piloto da resposta da demanda. Através da resolução normativa 792, a Agência Nacional de Energia Elétrica aprovou o resultado da Audiência Pública 43, estabelecendo o programa piloto de resposta à demanda com vigência no período de 1 º de janeiro de 18 a 30 de junho de 19. Como se trata de programa de caráter experimental, o processo em tela foi instaurado pela Superintendência de Regulação do Serviço da Geração, com vistas a fornecer subsídios para que a diretoria possa avaliar os resultados do programa e discuta a proposta de aprimoramentos. Por conta da proximidade com Termo da vigência do programa, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica e a Associação Brasileira de Grandes Consumidores Industriais de Energia e de Consumidores Livre apresentaram à ANEL a solicitação de prorrogação do programa e de aprimoramentos da norma. A seguir, conforme nota técnica número 54, a SRG propôs à diretoria da ANEL a prorrogação do programa Ipsis e a abertura da audiência pública para a coleta de subsídios. É o que basta relatar. Procuradoria, também aqui sem matéria jurídica. O programa de resposta à demanda tem por objeto a redução do consumo dos agentes consumidores que previamente se habilitem. Através do programa é oferecido ao operador nacional do sistema, recursos adicionais para atendimento da carga, de modo que se possa, alternativamente, ao despacho das usinas térmicas fora da ordem de mérito, fora da ordem de mérito, reduzir o consumo de energia elétrica dos consumidores participantes conforme a sua oferta de resposta da demanda e mediante o pagamento de uma compensação financeira. O despacho de referência à resposta da demanda é realizado pelo operador após uma análise comparativa entre os custos do despacho das usinas térmicas fora da ordem de mérito e o custo baseado no preço ofertado pelos consumidores participantes da redução de sua carga. Os recursos de menor custo associados às condições operativas são acionados pelo operador. Atualmente, conforme dispõe o artigo 4 da Resolução Normativa 792 de 17, podem participar dos programas agentes na condição de consumidores livres, consumidores parcialmente livres e consumidores cujos contratos de compra de energia seguem os preceitos estabelecidos no artigo 5 da 13.182 de 15, conectados na rede sob supervisão do ONS, localizado nos subsistemas Norte e Nordeste e adimpêndios na Câmara de Comercialização. Conforme observado no relatório, os agentes do setor elétrico, antes mesmo da instrução de uma audiência pública específica, solicitaram a prorrogação do programa piloto, bem como sugeriram alguns aprimoramentos na norma vigente. Recentemente, em 17 de junho de 2019, a SRG apresentou a este relator a nota técnica 5419, por meio da qual recomendou a implementação de melhorias no programa, o que, não, o que na visão da área fomentaria maior adesão dos consumidores e favorecerão testes de atingimento dos objetivos do piloto. Embora, diante das informações trazidas ao processo, verifiquemos baixa, de, verifiquemos baixa adesão, o que, por ter relação com a inadimplência no mercado de curto prazo, devido às decisões judiciais vinculadas ao GSF, temos que considerar que a manutenção do programa piloto por mais um intertício de tempo possibilitará a análise de dados com maior referência temporal. Além disso, a alternativa ao despacho termoelétrico fora da ordem de mérito proporciona redução de custos de geração. Atribui maior confiabilidade ao sistema na medida em que fornece ao operador mais um recurso para a operação do sistema interligado nacional e garante principalmente a tão, a, a tão perseguida modicidade tarifária para os consumidores finais. Adicionalmente, cumpre-me atentar para a necessidade de manutenção de boas práticas regulatórias, dando sinais estáveis para o mercado e para o planejamento do sistema. Mormente, quando consideramos os consumidores que aderiram ao programa. As manifestações favoráveis de agentes da Câmara de Comercialização e do operador, de tal modo que há conveniência para mantê-lo. Por essas razões, cumpre-me apresentar a voto pela prorrogação do programa por seis meses, assim até 27 de dezembro de 2019. Finalmente, destaco que, muito embora a SRG tenha sugerido a nota técnica já destacada a abertura de audiência, expondo as considerações e sugestões de aprimoramento que entendeu necessárias ao procedimento, entendo necessário abordar o tema sob o cunho decisório discricionário, o que cabe a essa diretoria colegiada, a razão pela qual decido, por hora, apenas prorrogar o programa, sem, contudo, abrir nova audiência pública. Senhores diretores, só antes de passar o dispositivo, o que eu estou trazendo para os senhores aqui não né, é proposta de abertura de audiência. Na verdade, ontem mesmo eu ainda conversa com os diretores. É um tema que merece ser mais discutido. A gente tem que ter uma reunião técnica com todos os diretores. Então, como a gente está com vencimento do plano piloto, a nossa proposição aqui, a gente vai prorrogar apenas o plano piloto e vamos ter aí seis meses. Uma para a gente discutir internamente na diretoria a estratégia que nós vamos usar, uma para a questão de fazer todas essas análises e após fazer a abertura da AP, e a gente deve consolidar isso até dezembro, e aí sim, a gente prorrogar, a, gente, a partir de dezembro, a gente prorroga o projeto piloto e aprimora as regras que são as sugestões colocadas, e aí que já foi também devidamente conversado com a diretoria. Diante do exposto e do que consta o processo 48.500.1347, voto pela emissão da resolução normativa que altera a resolução 792, prorrogando o programa piloto de resposta da demanda por 180 dias até 27 de dezembro de 2019 ao voto. É em discussão. Bom, diretor Efraim, gostaria de é, elogiar a sua proposta de prorrogação. De fato, a, da a resposta da demanda é um instrumento tem como objetivo reduzir os custos de geração e aumentar a confiabilidade na segurança é uma ferramenta que é amplamente utilizada em mercados do mundo foi uma grande um grande avanço esse projeto piloto que embora tenha tido uma baixa adesão é, entendo que estamos no caminho certo entendo que é uma ferramenta que ainda vai ser amplamente utilizada é, no seu voto foi colocado uma possível razão para a baixa adesão, que é a questão da inadimplência no mercado de curto prazo pela judicialização do GSF, nesse sentido, até a prorrogação dos seis meses é o tempo que a gente acredita que se que já tenhamos resolvido essa questão e o mercado volte a funcionar na sua normalidade. Temos a sinalização de que o GSF caminha para uma, uma solução e entendo que isso pode ser ainda mais um incentivo para que a, a, a resposta da demanda passe a ser cada vez mais efetiva. E, após esses seis meses, após o funcionamento, aí sim entraríamos a, a nova proposta de regulamentação já para, já para todo o Brasil. Talvez, é, talvez seja a proposta ser encaminhada. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator e declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu pela emissão da emissão de resolução normativa que altera a resolução 792 prorrogando o programa piloto de resposta à demanda por 180 dias até o dia 27 de dezembro de 2019 uma dúvida, isso ficou 180 dias vai dar, está certo ah, porque o prazo de vigência era até 27 de junho estou tá? pensando na data de hoje é, próximo item Item 4, processo 48.500.0056.30, um Resultado da audiência pública número 5 2019 instituída com vistas de acolher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de alteração das regras de comercialização de energia elétrica em atendimento à resolução normativa número 817 de 2018 e ao despacho número 1400, 2018. Diretor relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A Resolução Normativa número 817, de 5 de junho de 2018, estabeleceu os critérios para tratamento do excedente financeiro e das exposições financeiras na contabilização de energia elétrica no âmbito da CCE. Por meio do despacho e 1.426, de junho, a diretoria da ANEL estabeleceu, no caso concreto, a intercimento Brasil-SA, o direito ao alívio de disposição de que trata o artigo 10 da Resolução 290. Em atendimento ao artigo 4 da Resolução 817, a CCE apresentou à ANEL proposta de alteração nas regras de comercialização, inclusive nos cadernos de encargos tratamento e tratamento de disposições, de forma a refletir o que foi aprovado pela Resolução 817. Por meio da nota 114, a SRG e a SRM apresentaram análise sobre as alterações propostas pela CCE. Na sessão de sorteio público realizada em 29 de outubro, o processo foi sorteado a esta relatoria. Em 29 de janeiro de 2019. A diretoria da, da ANEL deliberou pela abertura da audiência pública 05-2019. Por meio da nota técnica 039, de 9 de maio, da Superintendência de Regulação da Geração e Regulação de Mercados, a Superintendência recomendara a emissão de resolução normativa aprovando os modos, tratamento, disposições e encargos das regras de comercialização em atendimento à resolução 817 e ao despacho 1400, Bem como determinando a CCE a recontabilização das operações a partir de julho de 2018, em conformidade com as regras de comercialização aprovadas. Por meio do Memorando 48-SRG de 26 de junho, a SRG encaminhou versões atualizadas dos módulos encargos, objeto da AP 05, em razão da publicação do despacho 1635 de 6 de junho de 2019, portanto, após a nota técnica 039. Destacando que não houve qualquer alteração conceitual ou algébrica no que se refere ao tema objeto da audiência pública. É o relatório. Procuradoria. Também sem questão jurídica. Assim como no primeiro item da, da reunião, também solicitei a apresentação técnica, que vai ser realizada pelo especialista em regulação, Rafael. Bom dia a todos, é, como já é bem dito pelo diretor relator, são dois atos regulatórios que foram contemplados nessas alterações de regras de comercialização, a resolução 817 e o despacho 1400. É, com relação à resolução 817, a única inovação incorporada introduzida para essa resolução no arcabouço regulatório se refere à formação de um saldo proveniente de recursos utilizados para a livre de ISS em 12 meses anteriores e seu uso para alívio das exposições residuais. Bom, durante a audiência pública 05, recebemos contribuições da BIAP, da Brookfield, da CCE, da ESBR e da Neo Energia. Vou passar brevemente por cada uma das contribuições. Primeiramente, a CCE Ela propôs alterações nas regras para evitar um potencial looping na álgebra. As contribuições da CCE foram bem de caráter, de caráter bastante algébrico. Conferir maior clareza quanto às parcelas formadoras de encargo. Também filtrar os agentes-objeto do despacho 1400 no ato do cadastro da CCE, mas não somente na, na álgebra da regra em si. E, por fim, efetuar as recontabilizações de acordo com o um cronograma a ser divulgado, é, cujos efeitos econômicos é, passam a vigir a partir de julho de 2018, conforme estabelecido pela própria Resolução resolução 817. É, todas as contribuições da CCE foram aceitas. A Brookfield apresentou outras opções de álgebra, mas que proporcionariam, proporcionariam o mesmo resultado daquelas regras já apresentadas pela CCE. Portanto, não foi, não foi aceita essa proposta. A Brookfield também propôs a inclusão de um acrônimo que contempla o alívio de encargos pelo período de 12 meses, exatamente como, como determina a resolução 817. Essa proposta foi uh, parcialmente aceita pelas áreas técnicas. A Neoenergia sugeriu a formação do saldo para livre de exposições desde junho de 2017. Essa proposta não foi aceita porque contraria os preceitos da resolução 817, pois ela determina a formação de saldo a partir de julho de 2018, que é no mês seguinte de sua publicação. A BIAP uh, sugeriu uma mudança na denominação do acrônimo para substituir a expressão controle integral para a proporção de sua participação nas ações com direito a voto da usina. Essa proposta da ABAP não foi aceita porque o filtro dos do objeto, desculpa, o filtro dos agentes objeto do despacho 1.400 passa a ser no momento do cadastro na CCE e não mais uh, na própria regra de comercialização. Essa foi uma proposta efetuada pela CCE, pela CCE que as áreas técnicas aprovaram. Portanto, a proposta da ABAP não foi aceita. E por fim a SBR propôs um critério de alívio de disposições financeiras de energia secundária. No entanto, esse tema for, foge do escopo da, da audiência pública, pois a única inovação trazida pela resolução 817, que passou a ser necessário estabelecer a regra de comercialização, é aquela disposta no seu artigo 3, que diz respeito à formação de saldo para alívio de exposições residuais. Por fim, então, a nota técnica concluiu. Pela aprovação das regras de comercialização anexas, encaminhadas pelo a CCE, e a recontabilizações do mercado de curto prazo, a partir de julho de 2018, conforme determinado pela própria resolução. Muito obrigado. obrigado, Rafael. De fato, esse é um tema sem grandes inovações, é basicamente refletir nas regras de comercialização que já foi aprovado na 817. Inclusive, a própria Resolução 817 estabelecia esse comando para que a CCE encaminhasse as propostas de regra de comercialização. As contribuições de cinco agentes foram apresentadas pelo, pelo Rafael. Portanto, eu vou me permitir direto para o, para o dispositivo. Em face do exposto, considerando que consta do processo 48.500.0056.30.2016, voto pela emissão de resolução autorizativa que aprova os módulos, tratamentos, disposições e encargos das regras de comercialização em atendimento à resolução 817 e ao despacho 1400, conforme minutas e anexo, e por determinar que a CCE recontabilize as, as operações a partir de julho de 2018, em conformidade com as regras de comercialização aprovadas. É o voto. Em discussão? Em votação? Acompanhe, relator. Acompanhe, relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da Anel de, é, dec, decidiu por unanimidade pela emissão de resolução autorizativa que aprova os módulos tratamentos de exposições e encargos das regras de comercialização em atendimento à resolução normativa 817 de 5 de junho de 2018 e ao despacho 1.400. De 26 de junho de 2018, conforme minutas em anexo, e por determinar que a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, recontabilize as operações a partir de julho de 2018, em conformidade com as regras de comercialização aprovadas. Próximo item: Item 5, processo 48.500.000294. 2016-31. Recurso administrativo interposto pela Energisa Tocantins, distribuidora de energia SA, ETO, em face do auto-infração número 59-2017, lavrado pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência das transgressões constatadas pela fiscalização sobre os dispositivos legais, regulamentos, contrato de concessão e normas técnicas referentes à qualidade técnica no fornecimento de energia elétrica. Diretor-relator, Efraim Pereira da Cruz, informe que a de sustentação oral. Processo 48.500.294.1631. Interessado em Energisa Tocantins. Entre 21 e 25 de novembro de 15, a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade CFE, realizou fiscalização na Energisa Tocantins, distribuidora de energia SA. Eto com o objetivo de verificar os procedimentos de coleta, apuração, registro, armazenamento e informação dos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica, assim como averiguar o cálculo dos valores correspondentes às compensações por violação dos limites de continuidade individual. Como resultado desta ação de fiscalização, a superintendência emitiu o termo de notificação número 617 com o respectivo relatório de fiscalização. Após analisar a manifestação da ETO, a SFE lavrou o auto-infração 59 de 17, acompanhada da exposição de motivos. Naquela ocasião, a SFE imputou à ETO multa no valor total de R$ 3.267.669,71, referente a penalidades associadas a não conformidades em 1 a N5, do subrecitado TN. O AI número 59 de 17 foi recebido pela empresa em 24 de agosto de 17 e resignada a concessionária interpôs recurso em 4 de setembro de 17 perante a agência. A SFA em juízo de reconsideração concordou parcialmente com as alegações do recorrente, modificando as dosimetrias das penalidades associadas às não conformidades N3 a N5, alterando o valor total da multa para R$ 1.803.850. R$ centavos como demonstra no quadro 1. Em 24 de setembro de 18, por meio de sorteio, o processo foi distribuído à minha relatoria. Após solicitação de, da assessoria, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, emitiu o parecer 54318, que, por sua vez, foi aprovado pelo despacho 646 de 18 de dezembro de 18. Em reunião realizada em 4 de fevereiro de 2019, a equipe. Com a equipe da assessoria CFE receberam representantes da ETA, ocasião em que foram apresentadas as principais alegações a respeito do recurso administrativo de modo a obter subsídios complementares, minha assessoria solicitou à SFE informações quanto à alteração das dosimetrias das penalidades correlacionadas às não conformidades N3, N4 e N5. Ainda em relação a N5, se mostrou necessário esclarecimento a respeito das evidências que caracterizaram a conduta irregular objeto da não conformidade. A SFE apresentou a análise complementar solicitada por meio do memorando número 202 de 19, ocasião em que esclareceu aspectos da alteração das 12 metas realizadas em sede de juízo de reconsideração. É o que se tem a relatar. A ostentação oral será feita pelo senhor Frederico Acon, coordenador jurídico da ETO. O senhor dispõe de 10 minutos. Bom dia, senhores diretores, senhora diretora, senhor procuradora, senhora secretária-geral. É, bom, como destacado pelo diretor frente, até te agradeço ter a oportunidade de ter tido essa reunião para destacar alguns, alguns itens do, do nosso recurso. e Eu vou reforçar só alguns pontos aqui que eu acho importante para a análise. É, acho que, enfim, tudo, todos, quase toda a reunião de diretoria, evento do setor elétrico, é, o setor todo tem clamado muito por umas premissas que eu acho fundamentais na análise da, dos processos, que seria estabilidade regulatória, segurança jurídica, e eu acho que é, o princípio da isonomia passa por trazer esses critérios. É, e aqui a gente traz um comentário sobre a primeira constatação do alto de infração, em que a distribuidora foi penalizada por encaminhar dados incorretos é, na fiscalização. Sobre essa não conformidade, a gente já destacou, e eu acho importante reforçar que todas as informações que foram enviadas é, de forma incorreta já for, foram corrigidas e encaminhadas no prazo solicitado pela agência. Resgatando aqui um trecho do alto de infração, é, não houve qualquer dano para os consumidores, não houve qualquer vantagem oferida pela concessionária. Quanto à abrangência, a própria superintendência destacou que foram solicitados 28 itens, 28 informações para a distribuidora e apenas um deles foi enviado de forma com, com erro. E como falado, já foi ele foi corrigido no prazo solicitado. E o nosso pedido, é, no âmbito do, do recurso administrativo, foi a conversão da penalidade em advertência. E aí eu destaco, traço um, é, trago um precedente de um, de um outro caso analisado pela ANEL, um caso bem semelhante, é, em que a distribuidora também foi penalizada por encaminhar dados incorretos. E naquele caso, destacado aqui no processo 500, 00, 3632, 2014 a diretora entendeu é, pela possibilidade da conversão da penalidade em advertência. Isso é foi o nosso pedido original. Alternativamente, é, no mesmo processo que eu citei ante, é, anteriormente e no nosso próprio processo a procuradoria Daniel emitiu um parecer recomendando a alteração da, do enquadramento da penalidade. E, enfim, nós também reforçamos esse pedido, que enquanto no auto de infração ela foi enquadrada no inciso 10 do artigo 6, do, do artigo 6 da resolução 63. É, tanto nesse outro precedente que a gente juntou, como, nosso, como no parecer da Procuradoria Daniel. No nosso processo, é, a recomendação é que ele seja enquadrado no, no inciso 8 do artigo 4. Então, esses são os nossos pedidos para constatação número 1. E para constatação número 7, que dá não conformidade 5, apenas é, uma consideração: é, a distribuidora foi penalizada. Ter efetuado de forma equivocada o cálculo das compensações pelas transgressões do, dos limites de continuidade e a penalidade só dessa não conformidade foi de R$ 412 mil. Reais. E aí eu destaco é, que a análise, da, da super, a análise da, do, do auto de infração foi analisada em 62 casos de erro na, na compensação, dos quais 42 unidades é, não houve qualquer erro na. Na compensação, em quatro casos, a energia do Tocantins acabou com, compensando valores maiores do que o devido, não tendo qualquer prejuízo ao consumidor. E nos 16 casos em que houve esse erro, a diferença da compensação foi de apenas um centavo. E a gente tendo em vista o princípio da proporcionalidade, a gente entende que é, a penalidade ficou um pouco elevada, de mais de 400 mil reais, por, por uma ausência de compensação praticamente ínfima. Eram esses comentários. Obrigado. Procuradoria, como já adiantado pelo relator, a Procuradoria se manifestou por meio de parecer, em quem concluiu pelo conhecimento e provimento parcial do recurso apenas para reclassificar a, a não conformidade N1 do artigo 6o para o artigo 4o, inciso 18 da resolução número 63 da fundamentação quanto à admissibilidade eu vou me permitir passar tendo em vista que o recurso está dentro do prazo. Análise do mérito. Trata-se de recurso administrativo interposto pela Energisa Tocantins em face do auto de infração 5917 lavado pela SFE Após exercício do juízo de reconsideração, a superintendência impôs multa no valor total de 1.803.850,65 conforme quadro 2 passa-se a análise dos argumentos apresentados pela recorrente no recurso administrativo. Só queria frisar aqui para os diretores que esse processo, quando a gente fala em amplo, amplo, é, quando, quando a gente fala no devido processo legal e ampla defesa, esse processo ele foi ao extremo, porque a gente teve um, uma, um, uma, um alto Proferido pela SFE, a própria SFE fez, fez juízo de reconsideração. Durante a análise dos autos, a Procuradoria também reavaliou, a SFE volta, reavaliou também, e nós chegamos aqui a um estresse máximo desse ponto de, de não conformidades aqui elencados. Passa-se a análise dos argumentos apresentados pela recorrente no recurso administrativo. Para não conformidade em nenhum envio de dados incorretos ou em formato inadequado, causando prejuízo à fiscalização, a recorrente afirma que não adotou qualquer ação de restrição à ação fiscalizadora da ANEL. O envio de dados duplicados e em prazo além do estabelecido inicialmente teria decorrido do volume expressivo de informações solicitadas pela Superintendência. Na avaliação de tal alegação, a SFE frisou que não exerceu qualquer juízo quanto à conduta da concessionária, mas constatou dados apresentados com qualidade aquém da necessária e em prazos diferentes do estabelecido. Ademais, pontuou que no decorrer do procedimento de fiscalização, a ETO deveria zelar pela qualidade das informações enviadas, as quais são a base de todo o processo de fiscalização de indicadores de continuidade. A instrução processual indica a existência de informação conflitantes entre os dados apresentados pela própria distribuidora, impondo à SFE trabalho de consolidação e consistência, o qual é encargo do agente. Por outro lado, não restou evidente conduta do agente setorial com o intuito de impedir ou restringir a ação da fiscalização da agência. Em face das evidências presentes no processo, não se identificou ações intencionais para criar a fiscalização. Para dificu criar dificuldades à fiscalização, mas sim a apresentação de dados em formatos divergentes do solicitado. Nesta mesma linha, a Procuradoria entendeu pela alteração da tipificação da conduta, recomendando o reenquadramento da não conformidade em 1. Pois bem, a meu juízo, a tipificação da conduta da concessionária como prejudicial à fiscalização se cristalizou no fato de ter ocorrido impacto ao rito processual, diante de informações equivocadas e não. Conforme em termos de prazo e qualidades desejados. Ocorre que, compulsando os autos, não se identificou qualquer atuação deliberada da concessionária em impor restrição ao acesso de informações, tendo sido inclusive destacada a entrega dos dados solicitados ao longo do processo de fiscalização, ainda que em desacordo com o definido. Por conseguinte, entende-se pela alteração da tipificação da não conformidade N1 para o artigo 4 inciso. 18 da resolução normativa 63 de 12 de maio de 2004, que trata do grupo 1, por deixar o agente fiscalizado de prestar as informações solicitadas pela ANEL no prazo estabelecido. Deste modo, mantendo os demais critérios da dosimetria aplicada pela SFE, com alteração apenas do enquadramento, a penalidade referente à não conformidade N1 assume o valor de R$ centavos No tocante à não conformidade N2, inclusive Inclusão de unidades consumidoras que tiveram fornecimento suspenso na base de cálculo dos indicadores de continuidade, em recurso administrativo, a distribuidora não apresentou alegação específica. Portanto, não há qualquer avaliação a respeito deste ponto, devendo ser mantida a penalidade aplicada pela SFE. Em relação à não conformidade N3, apuração incorreta dos indicadores de continuidades individuais, a concessionária embasou seu recurso na apresentação de pretensa documentação comprobatória, tendo por intuito demonstrar o atendimento ao rito normativo. No transcurso da instrução, após compulsar as evidências trazidas pela recorrente, duas das três vertentes analisadas e que originaram a não conformidade em questão foram esclarecidas. Na situação que restou desconforme, 52 casos irregulares foram identificados em um universo de 117 eventos. Neste condão, a dosimetria da penalidade foi modificada com respectiva alteração do valor da multa. Portanto, o... Uma vez tendo sido mantida a caracterização da apuração incorreta dos indicadores de continuidades individuais em exame, a não conformidade N3 e ausente qualquer impropriedade da análise desenvolvida, concluo por manter a correspondente penalidade aplicada. A não conformidade n 4 expurgo indevido dos indicadores de continuidade das interrupções erroneamente classificadas como ocorrida em dia crítico, a recorrente se ateve no recurso administrativo em demonstrar a correção na classificação da interrupção para fins de expurgo dos indicadores. Os argumentos trazidos pela distribuidora segundo a SFE já foram analisados na exposição de motivos para a lavratura dos autos de infração, não trazendo nenhum fato novo que possa alterar a decisão já proferida pela por esta superintendência. Nesta mesma vertente se posicionou a procuradoria, concluindo como correta a aplicação da penalidade associada à não conformidade N4, em que pese a manutenção da penalidade por estar caracterizada a conduta não conforme, a dosimetria da pena foi alterada em razão do acolhimento parcial dos esclarecimentos a respeito de algumas situações de expurgos indevidos. Com correspondente modificação da abrangência da penalidade. Assim, em meu julgamento, a questão foi devidamente avaliada e fundamentada, motivo pela qual entende-se que a penalidade referente à não conformidade N4 deve ser mantida. No contexto da não conformidade N5, cálculo incorreto dos valores de compensações aos consumidores pela transgressão dos limites dos indicadores de continuidades individuais, o recurso administrativo buscou demonstrar que, dos 200 casos de compensações de amostra, apenas em 20 casos o valor compensado diferiu do cálculo pela fiscalização, sendo que em quatro casos houve compensação a maior, portanto, sem causar prejuízo aos consumidores. E, por si só, essa sustentação não se... Não se se, essa argumentação não se sustenta. As alegações da recorrente foram avaliadas e acolhidas em parte pela superintendência. Inclusive, em manifestação complementar solicitada por minha assessoria, restaram esclarecidos casos em que a argumentação da distribuidora foi acolhida. Todavia, permaneceram situações destoantes da compensação aos consumidores, motivo pela qual se mantém o um mérito da não conformidade, alterando apenas a abrangência, com rebatimento na dosimetria da penalidade nesses termos, uma vez caracterizadas as compensações aos consumidores em valores menores que os devidos, cabe a responsabilização da distribuidora, haja vista as responsabilidades e ritos estabelecidos nos normativos vigentes. Posicionamento similar foi proferido pela Procuradoria Federal ANEL. Por conseguinte, decide-se pela manutenção das penalidades aplicadas em razão da não conformidade N5 no recurso administrativo apresentado pela ETO, ainda está presente requerimento de conversão e advertência das penalidades aplicadas para as não conformidades N1 e N5. Ao ver da recorrente, estavam presentes os requisitos, número, requisitos no artigo 8 da Resolução Normativa 63 de 2004, a qual citamos neste contexto normativo para converter a penalidade de multa pecuniária em advertência deve se ponderar sobre a existência da infração idêntica nos quatro anos anteriores e as condutas devem ser potencialmente ofensivo de potencial ofensivo reduzido não percebi evidências no processo para acolher o pedido da recorrente. Na verdade, existem evidências do contrário. Na análise do pedido de reconsideração, estava severado que, apesar de não existirem penalidades por idêntica infração nos últimos quatro anos, os fatos avaliados nas não conformidades N1 e N5 não podem ser vistos como de pequeno potencial ofensivo. Aí aqui é a gente cita. Com base nessa argumentação, fica afastada a conversão e a advertência das penalidades associadas não conformidades N1 e N5, face ao exposto, entende-se por conceder provimento parcial ao pedido de reconsideração, resultando na alteração do valor da penalidade conforme quadro 3. Senhores diretores, é, refletindo aqui sobre o posicionamento do doutor Frederico com relação a N1. Em que pese eu tá trazendo a não conversão da N1 em advertência, mas, e sim, acatando o reenquadramento e analisando sobre a questão de potencial ofensivo em relação à N1, o que, para mim, não guarda coerência com a N5? É, em que pese eu está trazendo o voto no sentido de manter a N1 no valor de 1.063,99% eu vou, vou utilizar do regimento interno no sentido de eu trazer o voto à sequência, no sentido de converter a N1 em advertência. Ok? Então eu vou fazer a leitura do voto. No entanto, doutor Sandoval, eu vou estar tá ajustando o voto e tendo a, a aceitar a proposta posta aqui pelo doutor Frederico na sustentação oral, em que a N1 eu vou estar tá convertendo ela. Em advertência, trata-se de, de informações de forma não cobertas da forma que a SF a pediu. No entanto, eu não consigo enxergar aqui, da forma colocada pela, pelo Dr. Frederico, potencial ofensivo nisso. Tanto é verdade que, conforme trago no voto, e a própria Procuradoria Jurídica também, no decorrer do. do do processo, esclareceu que não houve nenhuma intenção da empresa de lesar ou de tentar causar equívocos à fiscalização. Né? Então, eu vou, ela estava convertida para. Ela estava saindo de R$ 106 mil, por um reenquadramento, para R$ 1.063, e eu vou estar tá convertendo o no nosso voto para advertência. Com base nessa fundamentação e no que consta no processo número 48.500.294.2016.31, voto por conhecido recurso administrativo interposto pela Energisa Tocantins, eto em face do alto de infração 59 de 2017, lavrado pela Superintendência de Fiscalização do Serviço da Eletricidade, no mérito conceder provimento parcial para alterar o valor da multa. a Aqui consta 1.698.515

Bem, no presente processo eu, por questões regimentais, encontro-me impedido de fazer participar da etapa de discussão. Apenas assevero que a proposta trazida pelo diretor Efraim é no sentido de alterar o seu voto com relação à não conformidade 1, tá? pelas razões que apresentadas pelo relator. E essa é a alteração que é feita com relação ao voto. Então, acredito que é, outras discussões podem ocorrer perante o que foi apresentado no voto e com a inovação trazida aqui da alteração da não conformidade 1, é, de uma não conformidade, multa do grupo 1 para advertência. Em votação. Acompanhe o relator. Também acompanho o relator. A diretoria da Anel proclama que a diretoria da Anel decidiu por unanimidade dos diretores votantes, haja vista que encontro me impedido para deliberar o presente processo, em observância ao inciso 2 do artigo 11 da norma de organização 1 da Anel, uma vez que enquanto superintendente da SFE, Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, lavrei o auto de infração em discussão. O alto de infração 59 de 2017. Então, a diretoria da ANEL decidiu é, com o, os votos dos diretores Rodrigo Limpe, Elisa e do relator. Eu estou impedido no presente processo, por conhecer do recurso administrativo interposto pela Energisa Tocantins, distribuidora de energia SA, em face do alto de infração 59 de 2017 lavrado pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade e, no mérito, conceder parcial provimento para alterar o valor da multa para... Este valor que está asseverado aqui é o valor incluindo a não conformidade 1, razão pela qual eu não vou proclamar o valor correto que teria que fazer aqui a subtração. É

e 48.500.013.34, 12 Resultado da quinta revisão tarifária periódica da NU Distribuição São Paulo, NUSP, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade, de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, para o período de 2020 a 2023, Após a análise das contribuições recebidas na audiência pública número 11, 2019, diretora e relatora Elisa Basto Silva informe que há pedido de sustentação oral. O contrato de concessão de distribuição número 162, de 1998, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica Muito na bom. área de concessão da Eletropaulo Metropolitana Eletricidade de São Paulo, S.A., daqui em diante, N. São Paulo, estabelece a data de 4 de julho de 2019 como data limite para a realização da quinta revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias e procedimentos aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão dispostas nos módulos 2 e 7 dos procedimentos de regulação tarifária Proret, que tratam respectivamente do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 17 de dezembro de 2019, na, na, na sessão de sorteio público ordinária número 50 de 2018, o processo 48.500.006286 de 201860 foi distribuído à minha relatoria de forma antecipada. Em 2 de abril de 2019, na décima reunião pública ordinária, a diretoria da ANEL decidiu instaurar a audiência pública número 11. Com o objetivo de discutir com a sociedade a proposta de revisão tarifária. O período de contribuições se estendeu de 4 de abril de 2019 a 17 de maio de 2019, com sessão presencial em 17 de abril de 2019 na cidade de São Paulo. Em 24 de maio de 2019, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição SRD enviou o memorando número 145. Recomendando que a Superintendência de Gestão Tarifária adotasse os valores de perdas na distribuição para a Enel São Paulo, constantes da nota técnica número 12, de 12 de março de 2019, já que não foram recebidas contribuições referentes a este cálculo na fase de audiência pública. Em 10 de junho de 2019, atendendo à solicitação da Enel São Paulo, foi realizada a reunião na qual a concessionária apresentou à SGT e à minha assessoria as contribuições encaminhadas na audiência pública. Em 26 de junho de 2019, a proposta da revisão tarifária, após avaliação das contribuições da audiência pública, foi encaminhada à Enel São Paulo e ao Conselho dos Consumidores. Em 19 de junho de 2019, a SRD emitiu a nota técnica número 40 na qual apresenta proposta para fixação dos limites para os indicadores de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, dos conjuntos das unidades consumidoras da Enel São Paulo para o período de 2020 a 2023. Em 28 de junho de 2019, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, por meio do memorando número 195, informou os valores fiscalizados referentes à base de remuneração regulatória da concessionária. Em 28 de junho de 2019, a SGT emitiu a nota técnica 127, que consolidou o resultado final da quinta revisão tarifária periódica da Enel São Paulo. É o relatório. A apresentação oral será feita pelo senhor Luiz Gazulia Júnior, diretor de Regulação da Distribuição e Transmissão Brasil, da Enel São Paulo. O senhor dispõe de dez minutos. Bom dia, senhores diretores, senhora diretora relatora. Uh, aqui vou dar apenas um panorama do cronograma, querendo destacar, a presença da ANEL na, na nossa área de concessão, no dia, no dia 17 de abril, onde a ANEL ouviu as contribuições da nossa sociedade, né, da sociedade da, do, da cidade de São Paulo. E hoje estamos aqui, dia 2 de, de julho, para a votação e aprovação final da revisão tarifária da companhia. Bom, a gente sabe que a revisão tarifária é um momento que... Que a ANEL reavalia toda a, a concessão, o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. A nossa última revisão foi em 2015, e durante esse período a empresa realizou seus investimentos, né, melhorou seus processos, e estamos aqui em 2019, onde a ANEL avalia a prudência desses investimentos e também a, reavalia os custos operacionais e os, as receitas recuperáveis eficientes da, da companhia. Eu gostaria de destacar que, que no último ciclo a Enel São Paulo investiu mais de 3,8 bilhões de reais na sua área de concessão, destacando o último ano de 2018 que foi o maior investimento histórico da companhia. Esses investimentos foram para expansão, manutenção, modernização e melhoria da qualidade de serviço na sua área de concessão. E o que, que a gente verificou né? E o que, que a gente mostra com esses investimentos a melhoria da duração das interrupções o DEC que em 2018 ele atingiu o limite regulatório proposto pela ANEL e o FEC que é a frequência das interrupções né? chegando aí também abaixo do limite regulatório né? então os investimentos eles foram eles surtiram os efeitos né? trazendo benefício para a sociedade de São Paulo mesmo com esses investimentos, o que, que a gente vê, né, e com todo o todo o trabalho da empresa, né, hoje, de acordo com com, com, com a avaliação dos indicadores da companhia do realizado no último ano, a Enel São Paulo tem o quarto melhor FEC e o quinto melhor DEC e com a proposta a colocar em audiência pública a segunda menor tarifa do Brasil. O que, que isso significa? A companhia está fazendo uh, bastante investimento, fazendo mais com, com valor com, com, com menos tarifa para a sociedade e trazendo benefício na qualidade do serviço. Então a proposta que está sendo discutida traz aí um efeito médio para os consumidores da área de concessão da Enel São Paulo, um percentual aproximado de sete por cento e isso, né trazendo os processos tarifários de 2019, a gente mostra que este processo da no São Paulo ele, ele ainda é o, é o quarto ou quinto menor da, do período. Né? E destacando que, hoje, na revisão tarifária, nós estamos tratando de 17% só, né? que é o custo que fica com a distribuidora de energia. Bom, uh, como estamos no momento de, de reequilíbrio econômico-financeiro, a gente nós nós aí nós do, do setor elétrico e a própria Anel tem discussões importantes para a sustentabilidade das distribuidoras vindo pela frente tem nós temos um, um, uma discussão né um, um item que está sendo muito uh, carregado pela própria Anel né que está sendo liderado pela própria Anel que é a desoneração das tarifas né nós vemos aí a, a redução da conta CR que a, que a Anel fez aí no ano de 2019 que ajudou bastante a reduzir as tarifas dos consumidores e ainda temos né, algumas alguns desafios pela frente na Enel São Paulo por exemplo a companhia teve um descasamento de caixa de um bilhão de reais de CVA no período um valor considerável né? então para a gente continuar mantendo o fôlego dos investimentos é importante que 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 esse tema continue sendo uh, liderado pela anel que a gente continue Uh, focados aí na, na redução desse descasamento. E a eu trouxe algumas propostas né, para ajudar nesse descasamento, né, que seria o RED uh, de proteção cambial de Itaipu, né, a projeção bienal dos custos da CDE e a inclusão de exposição financeira de submercado na cobertura tarifária da companhia. Isso auxilia, auxiliaria a reduzir a volatilidade das tarifas. E também, aí, nós temos uma discussão Uh, à frente, né, que, que afeta diretamente o, o, o EBITDA das empresas, que é a discussão do oc A ANEL, ano passado, tomou uma decisão uh, sábia de manter o oc em 809, e temos esse, esse ponto aí a enfrentar no, na sequência. Aí, e, e o que a gente pede é que essa avaliação, esse este novo, este novo valor de UOC, ele seja... Pensado, definido e que traga uma sustentabilidade aí para o setor de distribuição. Então, como considerações finais, eu destaco que a Enel São Paulo reforça o seu compromisso com a manutenção dos investimentos, assim como fez nesse ciclo, e também com a melhoria da qualidade do serviço prestado aos seus consumidores. Obrigado. Procuradoria. Também aqui, senhor diretor-geral substituto, não identifico questão jurídica. Bom, agradeço a sustentação feita pelo senhor Luiz Gazulha. É, na audiência pública 11 de 2019, foram recebidas 22 contribuições. O relatório de análise de contribuições, anexo à nota técnica 127, ele apresenta as respostas para cada uma delas. É, após essas análises e a realização de correções e atualizações de dados, a revisão das tarifas da Enel São Paulo resultou no efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 7,03%, sendo de 8,46% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 6,48% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para maior detalhamento, eu solicitei uma apresentação técnica da SGT, acho que será realizada pelo Marcelo. É, bom dia a todos. Como foi disse pela, dito pela diretora relatora, a gente vai apresentar aqui os resultados da revisão tarifária da ANS São Paulo, pós as contribuições da P011. Então a gente começa apresentando a área de concessão da, da Enel São Paulo. São 24 municípios, atendendo a cidade de São Paulo e a grande São Paulo. A população estimada de 19 milhões. Uh, a Enel São Paulo possui um pouco mais de 7 milhões de unidades consumidoras, sendo que 500 mil são residencial baixa renda e residencial não baixa renda, pouco superior a 6 milhões e 200. E ela arrecada uma receita de 15,4 bilhões de reais. Então, segundo slide, a gente já apresenta aqui o efeito médio de 7% aproximadamente e decomposto para, os, para todos os componentes da tarifa. Né? Então, a parcela B, que é o foco da revisão tarifária, a, a, o efeito nesse, nesse processo é de 3,3% aproximadamente e o somatório da, da parcela A ficou negativo, né? impulsionado principalmente pelos encargos setoriais. A gente vai detalhar ao longo da apresentação todos esses componentes. É, os componentes financeiros, é, bastante elevado, em 11%, em contrapartida, retirada do, do ano anterior, é, próximo a 6%, negativo, e gerando efeito de 7%. Então, é, na lateral à direita, a gente apresenta a tabela é, com o efeito por grupo tarifário, A e B, alta e, e baixa tensão, e ele é um pouco diferente do efeito médio, isso também advindo da, do processo de revisão, onde se recalcula as TRs e aí vai depender da variação de como foi é, as variações de, de custo dentro de subgrupo, cada nível de tensão, né, cada subgrupo tarifário, e além do mercado e da demanda também para cada nível de tensão na distribuidora. É, aqui a gente... É, a parcela B nos seus componentes. Aqui eu chamo a atenção daqueles que é, mais contribuíram para, para esse aumento de 3,3% né, da parcela B, são aqueles relacionados à base, como foi dito pelo representante da Enes São Paulo, foram os investimentos feitos nos últimos quatro anos que estão impactando a, o processo de, de revisão esse ano. Então eu passo aqui para aqueles mais importantes né, dentro da parcela B, que seria a remuneração do capital. A gente vê uma participação ali de efeito da base líquida de 33%. A remuneração, tanto o OK como o RGR, não foram alteradas. E a remuneração de obrigação especial está relacionada à participação do custo operacional dentro da parcela B, que ela diminuiu um pouco entre, entre a revisão de 15% e essa, então ela contribui para uma, uma redução ali, ligeira redução. Um impacto total de 1,8%. É, quanto à cota de reintegração, a gente vê o mesmo efeito da, na base bruta, só que um pouquinho menor do que da, na base líquida. É, quanto à taxa de depreciação, ela também aumentou um pouquinho, é, da revisão de 15 para agora, essa de 19, e contribuiu para um 2,4% nesse, nesse aumento né, da depreciação entre o quarto e o quinto ciclo, com impacto total na, no processo de 0,81%. É, por fim, o último componente são os custos operacionais. Né? É uma metodologia que a ANEL com, faz uma comparação entre as empresas. A saída desse modelo é uma faixa de eficiência dos custos operacionais. A gente então compara com aquilo que é, é de custo operacional que está dentro da tarifa hoje, é, que foi homologado no processo de 2018. Se esse custo está dentro da faixa, ele permanece para o próximo ano, é considerado custo eficiente. O outro caso ele pode estar acima do, do limite superior, então nos reajustes subsequentes a gente vai reduzindo até alcançar o limite superior. E o último caso que pode acontecer, ela está abaixo do limite inferior, os custos de OM na tarifa hoje, é o caso da Enel São Paulo. Então, ao longo dos reajustes, ela vai aumentando até chegar ao limite inferior, o que impactou em 0,56 nesse processo. A gente passa a falar agora dos custos de parcela A, primeiramente compra de energia. É, os contratos que, que mais impactaram aqui são os contratos no, no ambiente regulado, né, os CCARs, que tem um, um, uma média maior do que o mix de compra da distribuidora. E também tá o efeito do dólar. É o que vem acontecendo nos últimos processos deliberados já no ano. Então, impacto final de 1, 1,67%. Ok. É, um outro item que é determinado também na, na revisão tarifária são as perdas técnicas e, e não técnicas. Né? É, isso vai ter um reflexo, logicamente, no, no custo de compra de energia. Então, a gente tem três valores aí: o primeiro é o, é o valor médio verificado no, no quarto ciclo, de 8,7. O segundo, o verificado no último ano, 8,91, a gente vê que vem crescendo, pouco mais vem crescendo. E. O, o terceiro é o que a gente está reconhecendo agora para a revisão tarifária de 2019, em 8,43. E ao longo do ciclo ele vai ter uma trajetória, mais bem leve, a, acabando no último ano, em 8,42, quase constante. É, quanto aos encargos setoriais, também a gente vê no processo que, que foram deliberados nos últimos, no último trimestre, nos últimos três meses. Né? É, o fim de recolhimento da CDE Energia, a antecipação da CDE quanto conta CR, que ajuda a reduzir as tarifas, e um impacto positivo da CDE a Uso. Né? Foram os valores homologados lá na resolução 2.510 de 2018. Então, esse efeito de, de todos os componentes, sendo que a da CDE são os mais relevantes, que tem um montante maior né, em relação aos outros, em 4,58 negativos. Quanto aos custos de transmissão, na última terça-feira foi deliberado aqui na ANEL é, sobre as RAPs das transmissoras e, e as tarifas de uso do sistema de transmissão. Então, gerou esse, esse, esse impacto nos custos de transmissão, principalmente devido a isso. É, além da, do reajuste por índices inflacionários da, das RAPs, tiveram alguns ativos que, que entraram no sistema de transmissão que impactaram essas tarifas também. Né? Isso. Tudo já foi dito lá na semana passada. Com um impacto final de 1,33%. É, aqui, quanto aos financeiros, que eu falei que era elevado, principalmente devido à CVA Energia, em 11,20%. Aqui acho que cabe destacar que a, a Enel São Paulo ela tem 75% dos volumes de contrato dela relacionados com é, pagamento pelo consumidor de registro hidrológico. Tem Itaipu, tem. É, os CCAEs de disponibilidade, as cotas de Angra e as cotas das empresas que geradoras da 12.783. Então, isso gera um, um impacto maior na CVA Energia para a Enel São Paulo, dado esse volume grande, 75% dos contratos dela estão relacionados a esse tipo de, de contrato. Aqui a gente. Avalia eh, o mecanismo de bandeira, se está sendo eficiente ou não na de São Paulo. Então, na primeira parte da tabela estão os custos relacionados a, aos índices observados na bandeira tarifária, com impacto de 9%. De, os dois eh, seguintes são os recolhimentos e a previsão do risco hidrológico feito no ano anterior, que seriam receitas para a distribuidora, eh, que impactariam em menos 8%. E no cômpito geral, na avaliação de bandeira, 0,85. Então, a gente observa que a sistemática de bandeira está sendo eficiente para, para cobrir esses custos de, da CVA Energia. E, por fim, os outros custos da, da CVA, que vão somar os 11,07 de efeito. É, também é determinado na revisão tarifária é, o fator X. A Enel São Paulo ela ainda está sobre a, a, a lógica dos contratos de concessões antigos, ela não assinou aditivo contratual, então ela tem tanto o PD como o T determinado na, na revisão tarifária. É, Para o PD, os ganhos de produtividade médio, é, ela está acima da, da, do ganhos de produtividade médio do, do setor, né, que vai relacionar as receitas e despesas ao longo do tempo da, da empresa. Então, o resultado de 0,77 positivo e a trajetória de custo operacional negativa em 2,07, que está relacionado a, a se ela está dentro ou fora da faixa de, de eficiência uh, no custo operacional, na metodologia de custo operacional. Como ela está abaixo, ela vai ter a uh, parcela B acrescida nos reajustes subsequentes até atingir o limite inferior. E o OK, OK, ele é terminado nos reajustes tarifários, ele muda ano a ano. Na revisão, tem um mecanismo de incentivo à qualidade, é calculado de maneira similar, e ela ficou ligeiramente abaixo de menos de 1%, o que fez elevar também um pouco a, a parcela B nesse processo. É, vou passar a comentar alguns pleitos, não todos, logicamente, mas alguns pleitos feitos pela, pela Enel São Paulo. Primeiro, eu vou falar de parcela a ah, é, foi até comentado pelo representante da empresa aqui na sustentação dele é, que seria agregar um red cambial para mitigar os riscos de variação do dólar enquanto a partida você teria uma redução na CVA energia, as diferenças do valor pago para a cobertura não seriam tão grandes então a gente responde aqui que primeiro que não há previsão nem no contrato nem nenhum regulamento da ANEL é, Possivelmente isso poderia causar uma oneração, teria que ver a diferença de estabelecer um RED e a contrapartida de você ter uma atualização desse financeiro no ano seguinte. A gente pensa que esse assunto também, por envolver outras empresas, a sociedade como todos os consumidores, deveriam ser tratados numa audiência pública específica do assunto. É, outro tema que também foi levantado aqui foi a previsão de, de gastos para a CDE. Do ano que vem. É, a empresa alencou dois aqui: um que já foi até deliberado, um recurso da Eletrobras sobre o repulso pela CCC da Amazonas Energia, no despacho 798-2019, e outro seria uma estimativa da, da CCE, um pedido que a SRG aqui na ANEL fez, é, de complementação orçamentária da, do atendimento de geração da carga de Boa Vista. O é, que a gente alega aqui, é que esse é um item de custo de, de tudo que envolve o cálculo para, para as cotas de CDE, estimativas de receita e despesa que são variadas. E ademais, no contrato antigo, não existe essa previsão de, de custo para cobertura. Só no, no novo que tem essa previsão. Quanto à parcela B, também a gente vai mencionar dois pleitos aqui. O primeiro é a consideração de risco hidrológico nas receitas irrecuperáveis. É, como eu falei, a Enel ainda possui contrato antigo, não assinou o aditivo contratual. E se tivesse assinado, esse problema estaria resolvido, já que lá a, os componentes financeiros compõem a base de cálculo da receita irrecuperável. Diferente para quem está no contrato novo, só o econômico entra nesse cálculo. Marcelo, só para. Pra confirmar. Então a N ela tem a opção de passar para o um novo contrato se assim ela quiser. Sim, é, é uma opção da, da empresa. A gente sabe ah. que é, na lógica seja do contrato antigo como o novo é, existem pró, prós e contras. Então não cabe a N decidir isso. Sim, a empresa. É, ela acha que isso está prejudicando como um todo porque tem coisas que vão a favor e outras contra a empresa. Então uma decisão dela. É, então, continuando, é, além disso tem a neutralidade também, que neutralidade no, no antigo é só dos encargos setoriais, do novo é da parcela A completa. Então, como eu, a gente cita ali, não há previsão contratual para isso, nem regulamentar nos contratos antigos, e essa é uma decisão e uma gestão da empresa, se vale a pena ou não se manter no contrato novo ou antigo. É. Outro item foi metodologia de custos operacionais. É, a empresa, ela pede um reconhecimento já do resultado da, do benchmark, ela não, não quer a trajetória, já queria que, que na revisão ela já fosse para o valor dado do modelo, e ela pede também a atualização monetária do, do valor do, do ano teste, aquele que vai ser comparado com, com a faixa de eficiência. É, esse tema já foi discutido no âmbito da P52, que, que, que discutiu o, os custos operacionais. Né? Então, tem a nota técnica 38 da, de 2018 da SRM, que ela vai detalhar os porquês disso. E, mais uma vez, não há previsão regulamentar. Aqui também eu ressalto que esse tema já está em consulta pública, é a 011 de 2019, e que um ambiente certo para trazer aprimoramento seria lá, não aqui. É, e por último, os financeiros também foram trazidos pela empresa de exposição de diferença de submercados. Né? Então foram dois meses que não foram é, computados na CVA: abril e maio. E não foram porque essa data de pagamento ele é, está fora do período de apuração da CVA, que é o, até o 30 dia anterior à data de, de aniversário da, da distribuidora. Né? É, além disso, esse preço se baseia em expectativa de preço de submercado. Que é complicado, prever PLD, e também foi avaliado que o valor não geraria situação de desequilíbrio para a empresa. E também, é, tanto esses itens, esse item específico financeiro como aqueles que eu falei da, da parcela A, eles são contemplados na CVA do ano seguinte. Então a empresa não vai ficar sem esse, esse custo caso tenha. É, aqui a evolução da, da residencial B1. Uh, a evolução nesse, nesse período de 10 anos está bem próxima aos índices inflacionários, seja GPM, seja PCA, um pouquinho abaixo. Uh, o ranking também das tarifas B1, a Enel hoje ocupa a segunda posição, ó, essa estaria atrás da, da Cooper Aliança, e com a aprovação dessa revisão ela iria para a oitava posição no ranking, tarifa em 515,59 para o B1. É, aqui a gente tem os gráficos de pizza, com os 100 tributos. Aqui eu destaco a participação da, da Enel no, no gráfico sem tributos, em 24%. O custo de compra de energia, sempre o maior né, para todas as distribuidoras, em 46%. E no contributos, a gente fala da participação do ICMS e do PISCOFINS, né, os impostos estaduais e federais, em 26%, isso por dentro, por fora. Aproximadamente 35% o impacto de tributos. E por fim, a determinação do DECFEC, que também é, é feito na, nos anos de revisão tarifária. A gente vê que no, ao longo do período a, a empresa não conseguia cumprir os limites estabelecidos pela ANEL. E nos últimos quatro anos, é, os valores propostos agora na revisão. Começando em 2020, em 7 horas.4 em média de, de duração de interrupção para o cliente, acabando no final do período em 7.1. E para o FEC, é, iniciando lá em 2020 com 5.1 interrupções em média para cada consumidor, e acabando o período em 4.9. Bom, seria isso, obrigado. Obrigada, Marcelo. Considerando que o Marcelo passou por todos os pontos, inclusive é, justificando as razões pelo não acatamento dos pleitos da Enel, eu passo direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta nos processos 48.500.006286 de 2018 e 48.500.001334 de 2019, voto por aprovar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da Enel São Paulo na forma das resoluções anexas a fim de homologar o resultado da quinta revisão tarifária periódica da Enel São Paulo a vigorar a partir de 4 de julho de 2019 que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 7,03%, sendo de 8,46% para os consumidores em alta tensão e 6,48% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição TUG e, as, e as, energia, as tarifas de energia elétrica, TE aplicáveis aos consumidores e aos usuários da Enel São Paulo. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão DIT de uso exclusivo. Aprovar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, AN ou São Paulo, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, definir os postos tarifários ponta, intermediário e fora ponta, fixar o componente PD do fator X de 0,77%, fixar o componente T do fator X de menos. 2,07%, fixar os indicadores de continuidade DEC e FEC para o período de 2020 a 2023 a serem observados pela Enel São Paulo e fixar o referencial regulatório para perdas de energia para os reajustes de 2020 a 2022, conforme tabela abaixo. É o voto. Em discussão. Bem, eu queria é, parabenizar o doutor Gazula aí pela sua exposição, cumprimentar também o Marcelo e fazer aqui apenas um, um pequeno comentário na fala do, do Gazula a respeito da, da, do ponto destacado que a tarifa de São Paulo é a segunda menor do Brasil. Né? Ficará como a segunda menor do Brasil. E, Bem, isso ocorre por uma questão também estrutural. A gente tem que lembrar que qualquer investimento em São Paulo agrega, dependendo do caso, mercado, muitos consumidores, em contrário senso que ocorre na outro extremo, como por exemplo no Enel Ceará, que também é da concessão do grupo, do grupo Enel. Então, a gente tem, claro, uma questão que é bom para a população de São Paulo, mas é uma questão que nós temos que endereçar em algum momento. Uma vez que investimentos na região região de São Paulo ou, ou outras regiões igualmente desenvolvidas agregam mercado e agregam agregam consumidores, e quando isso ocorre, você tem uma base maior de consumidores que podem pagar e que pagam por esses investimentos. Por outro lado, regiões que precisam de infraestrutura não conseguem ter essa tarifa módica nessa mesma proporção. Uma vez que esses investimentos agregam, na maioria das vezes, pouco mercado e também a quantidade de consumidores é pequena para pagamento de, um, de uma quantidade muito grande de investimentos. Outro ponto também que me chamou a atenção é com relação à a, a, a trajetória de perdas trajetória de perdas. É, a trajetória de perdas ela chegará no último ano do, do, do período de revisão reduzindo apenas 0.01 do que está atualmente previsto é é um assim imaginamos que é claro que tem existe a metodologia essa metodologia em alguns momentos ela tá sendo questionada por outros outras regiões que têm índices de perdas muito muito mais elevados, mas eu acho que a questão da discussão é, em alguns casos cai muito pouco ou em alguns casos não cai nada e, e a gente sabe que o, a perda ela é uma ineficiência do sistema como um todo porque outros consumidores pagam pelo desvio de energia de outros. Então isso não é uma situação desejável. Então acho que é um bem feito esses comentários. Eu também faria um comentário aqui com relação à previsão do risco hidrológico, 4%, também achei de todas até agora foi a maior que eu vi. Já vi dois pontos alguma coisa, 2.3, mas 4% foi a maior que eu já já verifiquei. Você quer fazer um comentário, Marcelo, por favor? Não, quanto a isso, é só aquele comentário que eu fiz da participação dos contratos que estão relacionados a pagamento de risco hidrológico pelo consumidor. Né? Na INA São Paulo, 75%. Então, esse valor também se eleva. Ah, perfeito. Obrigado. E, deixa Bem, também destacar que no caso de São Paulo, que também é impactante, nós tivemos a redução na conta CR, foi de 5%. A média Brasil é 3,5%, mas em São Paulo, destacar que a redução foi em torno de 5%. Ou seja, se nós não tivéssemos aqui essa, esse efeito da, da nossa agenda de desoneração tarifária, nós tivemos certamente um impacto maior na tarifa da Eletropa, Enel, Enel São Paulo. Tá? Datou ainda com... Daqui a pouco a gente esquece. Ah, bom. Então, são esses os meus comentários. É. Bem, não tendo mais nenhum comentário, em votação. Voto com a relatora. Eu também voto com a relatora e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade, aprovar o re resultado da quinta revisão tarifária periódica da Enel São Paulo, na forma das resoluções anexas e conforme voto proferido pela relatora. Esse é o último item. Não tenho comentários a respeito da última ata, uma vez que eu cheguei, a reunião já tinha se iniciado. Sendo assim, declaro encerrada a 23ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria do Anel. Desejo ainda um bom dia a todos.